Oi, galerinha! Aqui é a tia de música, a tia Luciane. Tudo bem com vocês? Então, hoje a tia vem ensinar para vocês o som de duas letrinhas, a letra Z e a letra S. E para ensinar o som de cada uma delas, eu trouxe dois personagens, a abelha e a serpente. E elas vão ensinar para vocês através da música. Então, vamos lá? Um, dois, três, quatro. Thank you.